Boa tarde. Estamos dando início a mais um painel do evento Minuto 2. Esse painel é o painel 3B, é Literatura, Distopia e Audiovisual. Os convidados de hoje que comporão a nossa mesa serão primeiro a professora doutora Lola Aronovitch, que é professora associada de Literatura e Língua Inglesa do Departamento de Estudos da Língua Inglesa e Suas Literaturas e Tradução, na Universidade Federal do Ceará, em Fortaleza. Ela é mestre e doutora em Letras, Inglês e Literatura, correspondente pela Universidade Federal de Santa Catarina, com linha de pesquisa em Literatura, Cinema e Teatro. Também compondo a mesa temos Pedro Henrique Calil, graduado em Letras, mestrado em Teoria da Literatura e doutorado em Teoria da Literatura e Literatura Comparada, pela Faculdade de Letras da Universidade Federal de Minas Gerais. Também temos, por último, a última integrante da mesa, por último, mas não menos importante, Suênio Steverson. É doutor em Literatura e Interculturalidade pela Universidade Estadual da Paraíba e mestre pelo mesmo programa de pós-graduação. Esses são os nossos pesquisadores. Eu vou passar a palavra, então, agora para a professora Lola, para ela dar início às nossas atividades. Boa tarde, gente. É uma honra e um prazer estar aqui com vocês. Eu vou compartilhar a tela e vamos ver se funciona. Um segundinho. Compartilhar a tela. Sim. Aqui, tela inteira. Permitir. Ainda não foi, né? Ou foi? Tá a tela compartilhada. Eu vou colocar os slides aqui, vamos ver se vocês conseguem ver. Conseguem? Vocês estão vendo os slides? Não? É, agora sim, tá bom. Estão, né? Então tá bom. Então deixa eu colocar isso aqui em F5 também. Bom, e eu vou falar um pouco de Bacurau, né? E essa, o que eu considero que é uma mistura, assim, né? Do filme de vários gêneros, entre eles é uma utopia e uma distopia. Então, quando eu comecei a planejar essa apresentação, eu enviei uma direct message, né, uma DM no Twitter para o diretor Kleber Mendonça Filho, porque ele me segue, eu o sigo, a gente às vezes se comunica, né, muito chique. Então, eu perguntei para ele: Oi, Kleber, tudo bem? Vou fazer uma apresentação sobre Bacurau num evento e queria ouvir sua opinião de autor. Você considera Bacurau uma distopia, uma utopia, ambos, nenhum dos dois? Por favor, responda, sou sua fã. E aí ele respondeu: Escrevemos no roteiro que Bacurau tem 90 habitantes. Porque ele lançou agora, não sei se vocês viram, ele lançou um livro, né, com o roteiro de três filmes, dos três filmes dele, né? Então, escrevemos no roteiro que Bacurau tem 90 habitantes, portanto, não é utopia. Se tivesse 500, utopia. O Brasil, quando escrevemos, seria distopia, mas hoje não mais. Então, essa foi a resposta dele. Lógico que a opinião do autor, ou de um dos autores, né, porque tem o Juliano também, não é tão relevante. Mas ainda não cheguei a uma conclusão a respeito de Bacurau ser uma distopia, utopia, nenhum, ambos, né? Mas antes de seguir adiante, vamos a algumas definições, né, para a gente também poder se guiar melhor. Utopia. As fotos não estão muito boas, né? Mas esse daqui é o pôster americano do filme. Nos meus slides eu não vou colocar nada escrito, né? Só as imagens mesmo, e aí eu vou falando por cima, certo? Mas eu considerei que esse pôster americano de Bacurau tem mais esperança do que o pôster brasileiro, que vocês devem conhecer e vocês vão ver a seguir. Então, utopia é um estado ideal, ligado ao paraíso ou à terra prometida, mas é um objetivo futurístico,
a ser conquistado pelos esforços humanos. Não uma recompensa vinda dos céus aos cidadãos de bem, entre aspas. Pode-se dizer que toda utopia é ficção científica, mas alguns dizem que apenas aquelas que mostram alguma evolução científica se qualificam nessa definição. E a gente pode imaginar um lugar melhor ou um tempo melhor. Por exemplo, um futuro na Terra, né? Nos últimos 50 anos, a ideia da utopia tem se distanciado do progresso e se tornado uma tentativa por uma vida mais simples. Geralmente, nas utopias, as pessoas vivem em comunidades, privilegiam o coletivo sobre o individual, não ostentam. Não há ganância, competição ou propriedade, então quase sempre não há guerras. Quando há guerras, são guerras para acabar com a utopia, né? Para acabar com a comunidade. A utopia é uma alternativa e, desse jeito, pode ser encarada como anticapitalista, já que o capitalismo tenta nos convencer que só ele pode existir, que nenhum outro mundo é possível, que só ele é bom e justo e livre, e que os problemas são decorrentes não do sistema, mas dos indivíduos. E, ao mesmo tempo, a gente sabe que o capitalismo premia a individualidade. Então, tem essa contradição aí. Já a distopia é vista como antônimo da utopia, em geral, né? É uma sociedade hipotética com visões de mundo piores que as nossas. Uma definição de utopia é a de Lyman Tower Sargent, uma sociedade não existente, descrita detalhadamente e normalmente localizada num tempo e espaço que o autor queria que um leitor, ou espectador, no caso, contemporâneo, visse como pior que a sociedade em que o leitor ou espectador vive. Quase sempre, distopias são visões de sociedades no futuro. Trabalham com medo. Tipo, olha o que pode acontecer se seguirmos nessa direção. Quase sempre, distopias contêm heróis de resistência. O estímulo maior das distopias tem sido a polarização entre socialismo e capitalismo, e há inúmeras obras sobre isso. Em geral, todas mostram a opressão da maioria causada por uma elite no poder e também o controle da sociedade. Então, com essas definições em mente, a gente vai analisar este grande filme que é Bacurau, que é um exemplo de cinema de resistência. Em primeiro lugar, Bacurau, né, só para voltar um pouquinho atrás, é um filme de 2019 do Kleber Mendonça Filho e Juliano Dornelis, que começa com a bela canção de Caetano Veloso e Gal Costa, Não Identificado. Ironicamente, o gênero do filme também não é bem identificado. A gente tem as primeiras cenas mostrando o espaço sideral da galáxia à Terra, né, uma Terra redonda, que é um recado importante nesses tempos de terraplanistas. Aí a gente vai da Terra ao sertão nordestino, ou seja, a gente tem a impressão de que a gente faz parte de algo maior, que nos une. Uma legenda explica que estamos ao oeste de Pernambuco, daqui a alguns anos, não especificados quantos. E o filme se passa, então, no futuro recente. Em seguida, a gente vê um caminhão-pipa passando por cima de caixões na estrada, que é uma cena bastante surreal e assustadora. E a placa verde, Bacurau, 17 quilômetros, se for, vá na paz. O que é bem irônico com o que a gente vai ver a seguir. E não sei se vocês tiveram essa impressão também, mas quando a gente vê 17 quilômetros, né, ainda por cima, em 2019, que foi quando o filme estreou nos cinemas, o número 17 ainda está muito presente nas nossas mentes, né? E a gente já se pergunta se esse número está lá à toa ou se há um indício, né, do número da besta nas últimas eleições. E a gente sabe que o filme mistura vários gêneros. Então, ficção científica, faroeste, o que é chamado de árido movie, que seria um faroeste, né, no cangaço, comédia, terror, cinema de gênero, drama. Cinema de gênero seriam filmes que são representativos de seu gênero. E essa salada, né, de gêneros que Bacurau representa é chamada pelo mexicano Alejandro González Iñárritu de guacamole de gêneros. O Kleber disse recentemente, em novembro, numa entrevista para o Festival de Cinema de Mar del Plata,
que Bacurau é uma viagem mais explícita ao cinema de gênero, porque o filme se passa no futuro e tudo é um pouco absurdo. Bom, era mais absurdo quando fizemos o filme. Agora, no Brasil, Bacurau se converteu em algo menos absurdo. Ele diz que fez O Som ao Redor em 2010, escrito 2 anos antes, quando o Brasil vivia uma época de rara estabilidade, mas já havia tensão. Ele fez Aquários quando as ameaças à democracia já estavam bem mais evidentes, e que de 2016 até agora o país foi só ladeira abaixo. Eles filmaram Bacurau 8 ou 9 meses antes das eleições de 2018, mas já havia, segundo ele, todo o preconceito e perseguições às minorias. Seus filmes, né, são um retrato da temperatura do Brasil, e acho que esse é um dos motivos que eles estão sendo tão bem recebidos, né, não só no Brasil, quanto no mundo. E é praticamente a Teresa que nos traz a Bacurau. A gente conhece a sua casa, seus amigos, toda a cidade através dela. E aí ela cede seu protagonismo à cidade. Do jeito que o filme começa, a gente mais ou menos pensa que talvez ela virá a ser a protagonista, mas, na verdade, a protagonista mesmo será a cidade, né, Bacurau, que também tem o papel título, né? Mesmo que o início do filme seja um pouco mais longo e um pouco mais lento, já tem um clima de tensão e nervosismo bem grande, né? A gente sabe que está vendo alguma coisa bizarra. O cenário distópico no resto do Brasil de Bacurau se vê muito rapidamente, não é detalhado. Por exemplo, a gente vê o anúncio de que execuções no Vale do Anhangabaú, em São Paulo, serão transmitidos ao vivo pela TV. Também se fala no Brasil do Sul, como se o país estivesse separado. O filme se passa no futuro e remete a muitas coisas do passado para retratar o presente, mesmo que o roteiro seja de 2009, mais ou menos, né? E a gente vê bastante de fim de mundo, uma cidade sem luz, sem água, fora do mapa, longe do mar, longe do radar, do mar também, do satélite. E aí, aqui uma cena bem representativa do início de Bacurau, né? Que é o velório, né, de uma personagem tão importante, a Dona Carmelita, na cidade. E pouco depois a gente tem o prefeito Tônio Júnior, que é esse rapaz, que ele deixa bem claro, né, que promove o que a gente está chamando hoje de necropolítica. Ele explora a cidade, leva à força uma jovem prostituta local, só quer os votos dos habitantes, manda caixões, né, para a cidade, comida com validade vencida, joga alívios, despeja alívios, literalmente, né, em frente à escola, e vende, o que a gente vai vir a saber, é que ele vende a cidade aos estrangeiros. Numa cena no começo que antecipa a organização e também o talento, né, dos habitantes para sumirem do mapa e sumirem dentro de suas casas, né, todos se escondem dentro da casa quando o Tony Júnior aparece. Outro personagem muito importante é o Damiano, né, que vocês podem ver nessa cena aqui, que é um sertanejo que não é ignorante. Quando ele é perseguido por um disco voador, nessa cena aqui, ele não aparenta medo nem perplexidade. Ele está olhando, né, qualquer pessoa olharia, mas a gente não vê medo no rosto dele. Depois, ele vai dizer a Pacote, né, ou a Cássio, ter visto um drone desses que imitam discos voadores de filmes antigos. Quer dizer, para dizer isso, ele conhece drones e filmes antigos, né? E isso brinca com a gente, com os nossos preconceitos, porque quando a gente vê essa cena, a gente ainda não tem certeza, nessa altura do filme, se é um drone ou se é um disco voador, né? Mas o que a gente imagina, não sei se eu estou falando por mim ou pela maior parte do público, é que o Damiano está achando que está vendo um OVNI, né, um disco voador. E não, ele nunca tem dúvidas, nós é que temos, né? Então já é uma brincadeira e recado, eu acho, que o filme está passando para a gente. E cabe lembrar também que, além de ser o nome de uma ave, Bacurau é também
o último ônibus da madrugada em Recife, como ele é apelidado em Recife, né, Bacurau. E, no contexto do filme, Bacurau é um pássaro que sai à noite para caçar, e ele é brabo, como explica uma habitante, né, aquela dona do bar. E aí a forasteira pergunta, mas ele não está extinto? E ela responde, aqui não. Né? Esse aqui não é bem legal. É, quer dizer que parece que o espírito de Bacurau está bem vivo, né? Apesar da cidade estar tão isolada, né? Sem água e tal. E a população usa psicotrópicos para, como analisa um crítico, aguçar o sentido da comunidade. É o que faz com que passem da mera negação da política, quando se escondem do prefeito, para a resistência revolucionária ao pegarem armas para mudar o destino. Antes disso, a gente vê a Dona Domingos, que é uma peça muito importante da história também, que é uma médica, né, e também uma referência na cidade, né, feita pela Suna Braga. A gente ia ver pregando contra um remédio tarja preta enviado pelo prefeito, que é um remédio que, segundo ela, faz mal, vicia e deixa a pessoa lesa. Então, o psicotrópico que é tomado por Bacurau, coletivamente, vale dizer, né, porque é uma pílula branca que um vive dando para o outro, né, ele faz o oposto, ele desperta a pessoa, né, pelo jeito. E aí a gente tem a primeira cena do Lunga, né, que é essa cena aqui. Lunga, que originalmente no roteiro era para ser uma pessoa trans, é uma personagem, acaba sendo uma personagem binária, não definida, né? A gente vê logo de cara que tem uma recompensa para quem entregá-lo às autoridades, e ele ou ele ou ela, né, porque é descrito de várias formas, remete a Lampião, né, por ser assim, por ser do cangaço, né, e também a Lula, né, principalmente em 2019, quando o Lula ainda estava preso. Então, há um herói, mais ou menos, né? Um herói fora da lei, um herói que não é benquisto pelas autoridades, né? Mas que será buscado dentro da prisão, dentro do esconderijo, né, para salvar o povo. E é com esse cangaceiro andrógino que o povo vai se organizar para resistir. Então, numa fala muito importante do filme, né, que ficou bem conhecida, que é Lunga, né, dizendo a gente está sendo atacado, né? E nós no Brasil também, né? Não tem nenhuma dúvida. Então, os dois pontos de defesa no filme e também do ataque são a escola e o museu. Aqui eles estão dentro do museu, né? Esses são os espaços de resistência, não a igreja. Isso eu acho bem interessante, que não tem a igreja. Um morador até diz, mas e a gente não pode ir para a igreja? E a Dona Domingos fala que a igreja nunca esteve fechada, né? Então, só que ela simplesmente não é um ponto de resistência, né? Assim como Tereza, que explica por que não está de luto, ela diz, não sou religiosa, o filme tampouco parece ter qualquer apreço pela religião. O que os amigos familiares de Carmelita cantam na procissão do enterro não são cânticos de fé e nem de redenção. A única pessoa, acho que no filme inteiro, que reza é aquela mulher mais velha, né, que junto a seu marido tentam fugir da cidade à noite. E ela pede a Deus para ajudá-los. Eles, infelizmente, não serão atendidos, né? Então, aqui, Museu Histórico de Bacurau, né? E o tema de quem é quem, quem é e quem não é, gente, é bastante comum em distopias, né? A forasteira sudestina pergunta quem nasce em Bacurau é o quê? E o menino responde o óbvio, é gente, né? Mas para pessoas no filme, essa resposta não é tão óbvia, né? Os dois forasteiros que a gente vê aí nessa cena, eles não se veem como eles, né? Eles não se veem como brasileiros, né? Como as pessoas de Bacurau, como nordestinos, mas como brancos americanos. E assim eles vão tentar contribuir para exterminar a comunidade. E é uma coisa interessante que acontece não, também, porque eu estava 3 minutos. Não pode ser, meu Deus. Estava 3 minutos já. Desculpa. Certo, deixa eu correr. Tá, vamos correr.
E aí a gente tem uma fala, que é a fala mais famosa, talvez, do filme, né? Que um dos forasteiros diz para os americanos: a gente é do sul do Brasil, uma região muito rica, com colônias alemãs e italianas. Somos mais como vocês. E aí um dos americanos responde: eles não são brancos, são? Como podem ser como a gente? Nós somos brancos, né? E aí eles falam do nariz dela, da boca dela, né? E esses sudestinos serão mortos por roubarem nossas mortes, né? E por matarem dos seus. Correndo aqui. E não, não apenas os forasteiros, né? Que são eles, mas os forasteiros sudestinos, mas também os americanos, não veem os brasileiros como gente, né? Tanto que estão dispostos a fazer um safári humano. E a memória no filme é vista como um ato de resistência. Uma mulher pede para que o chão do museu seja limpo, mas as paredes não. A mancha de sangue vai ficar como lembrança do que aconteceu, infelizmente, ela diz. Michael, o líder nazista, que se ofende ao ser chamado de nazista, não é morto, é enterrado vivo. E diz: isso é só o começo, uma amostra de que o fascismo pode ser enterrado, mas sempre irá ressurgir. E além desses elementos, a gente pode também ver Bacurau como uma denúncia da distopia vivida pelo cinema brasileiro, aqui você quer viver ou morrer, né? Então, o Kleber Mendonça lembra, numa entrevista recente, que Marighella, por exemplo, que é um filme tão importante, estreou em 300 salas, e o último filme da Marvel estreou em 2.700 salas no Brasil. Então, nos últimos anos, a gente tem visto assim, realmente a morte do cinema brasileiro, né? E, por esse lado, Bacurau é um anúncio do enterro do cinema brasileiro nos últimos anos, nos anos Bolsonaro. E Bacurau foi financiado por mecanismos de apoio ao cinema junto à Petrobras, por exemplo, né? Mecanismos que não existem mais. Então, não poderia ter sido feito no governo Bolsonaro. É triste verdade. Bacurau termina dizendo que gerou mais de 800 empregos diretos e indiretos. Essa mensagem, no final, é uma das coisas que fizeram o público urrar e vibrar nas salas em que Bacurau foi exibido por todo o Brasil. Então, os 800 empregos diretos, mas, né? E um tema central do filme é como Bacurau desaparece do mapa, sobre como uma cidade, um país, pode ser apagado. E como pergunta o menino ao professor no filme, tem que pagar para estar no mapa, né? Então, esse apagamento do país é muito importante e é totalmente distópico, né? Mas Bacurau é a história de uma cidade que resiste sozinha e unida a invasores estrangeiros armados, ainda que com armas vintage, né? Armados e poderosos. Tão poderosos que conseguem apagá-la do mapa e deixá-la no escuro. Para mim, a utopia vem dessa união dos moradores que são capazes juntos de derrotar o imperialismo. E, ao contrário dos estrangeiros invasores, que sentem prazer ao matar, né, eles têm esse fetiche, competem para ver quem marca mais pontos, os habitantes de Bacurau veem a morte como uma infelicidade. A Cássia, o pacote, já foi um matador, mas não se orgulha do seu passado. Ele questiona se Lunga, que tampouco sente prazer em matar, não foi longe demais, e a resposta é não. O filme devolve as vezes em que os brasileiros são retratados de forma caricata pelo cinema americano, e como nordestinos são estereotipados no cinema sudestino. Bom, para terminar, Bacurau é unida, resiste, há um matriarcado, as mulheres tomam a iniciativa, não há moralismo, as travestis não são discriminadas, fazem parte integral da cidade, participam. A dona Carmelita morreu aos 94 anos, responsável por gerar uma grande e diversa família que só não tem ladrão, né, segundo um dos filhos. Então, por esse lado, eu acho que Bacurau é uma utopia. Mas, como vários autores, como, por exemplo, a Naomi Alderman de O Poder, já disseram, toda utopia contém uma distopia. Toda distopia contém uma utopia. Então, é muito difícil separar. A Sônia Braga disse em coletivas de imprensa que Bacurau é sobre o futuro do Brasil, é sobre esperança, sobre trazer uma revisão. Ou seja, acho que nesse lado a gente pode considerar Bacurau uma utopia. E como afirma o jornalista Chico Sá, essa terra ainda vai cumprir seu ideal.
essa terra ainda vai tornar-se uma imensa Bacurau. Então, tomara, né? Por um lado, tomara que a gente resista, e que a gente sobreviva, né? E que a gente mostre como a gente tem poder também. Obrigada, gente. Muito bom, obrigada, Lula, pela sua deixa fala. Deixa eu sair da... Eu que tenho que sair da tela compartilhada? Não, o rapaz, o do backstage. Ah, então tá bom. Eu queria agradecer a sua fala, foi bem interessante. E avisar todo mundo, né, que daqui a pouco eu vou estar passando no chat a lista de presença para o pessoal assinar. E agora, o próximo, né, a apresentar é o Pedro. E eu vou passar a palavra para ele, então. Muito obrigada. Olá, boa tarde. Primeiramente, queria começar agradecendo. É um prazer estar aqui no evento, é um prazer compartilhar a mesa com Lola. Acho que é a segunda vez, né, que a gente está numa mesma mesa, e com Suênio também. Eu preparei uma questão, um desdobramento do que eu ando pensando... com utopia, e aqui eu vou usar o anti-utopia, não tanto distopia, nos últimos tempos, desde que Marcos e o grupo me convidaram para, e o Literatura Utopia, né, o grupo me convidaram para pensar alguma questão, eu comecei a pensar em uma série de filmes brasileiros que tratam desses movimentos utópicos ou gestos utópicos. Eu estou usando gestos utópicos porque... De certa forma, meu trabalho é um pouco uma continuação, não sei se é uma continuação, né, mas é uma resposta, uma problematização a partir de um outro livro que chama Utopia no Cinema Brasileiro, da Lúcia Najib, que ela vai pensar nos gestos utópicos do cinema brasileiro desde os anos 60 até a contemporaneidade, até o início do século XX, na verdade. Aliás, século XXI, que é contemporâneo, de certa forma, né? E ela vai pensar nesses gestos utópicos dos filmes, e ela vai desenhar dentro dessa história do cinema brasileiro, dizendo que a gente tem curvas utópicas e curvas antiutópicas, né? De certa forma, o cinema brasileiro vai mirar utopias em alguns momentos, e depois vai se tornar uma antiutopia, né? Ela tem um problema, assim, uma questão teórica no livro dela, que ela discute muito o que, que ela chama de utopia, para onde ela está mirando quando ela usa esse termo, mas ela não diz tanto o que, que ela quer dizer com anti-utopia, né? De certa maneira, não é a distopia também, mas também não é uma ausência completa de utopia, né? E daí o Tom Moyland, né, que é um teórico que eu acho que a gente aqui deve estar sendo muito chamado, né, ele tem uma definição de anti-utopia que eu acho que é muito boa, que ele vai dizer que a anti-utopia não é o oposto da utopia, né, mas um desafio às utopias, né? E sendo esse desafio às utopias, ela vai ter uma, a anti-utopia vai ter também uma articulação interna com a utopia. Então, isso eu acho muito bom, porque a gente pode começar a pensar nesse movimento cíclico do cinema brasileiro enquanto utopia e queda das utopias que vão surgindo e descendo, né? A gente pode pegar alguns filmes clássicos, Deus do Diabo na Terra do Sol seria a utopia, Terra em Trânsito já seria essa anti-utopia, né? Sendo os dois filmes do próprio Glauber Rocha. E depois a gente vai ter as utopias dos anos... final dos anos 70, início dos anos 80, e as distopias e as anti-utopias dos anos 90, né? A partir do Terra em Transe, etc. Né? E o que eu fiquei pensando, né? O que eu fiquei pensando em termos de trabalho, seria quais seriam esses gestos utópicos do cinema contemporâneo no Brasil. Né? O cinema brasileiro, concordo com a Lola, né? Ele está cada vez mais perdendo espaço em salas de cinema, ou sendo um cinema que está sendo deslocado, que não consegue competir mercadologicamente com o cinema estadunidense, né, principalmente.
Mas é uma produção, né? Existe uma produção muito intensa de cinema no Brasil. E que, de certa forma, está problematizando essas utopias e essas antiutopias, né? Eu vou compartilhar a tela aqui. Espero que dê tudo certo, porque eu sou um pouco ruim com isso, né? Para a gente falar um pouco desses filmes, eu estou tentando pensar aqui, de certa forma, em três grandes blocos, né? Assim, tentando estabelecer topologia, assim, eu vou falar primeiro, né, desse primeiro grande bloco das utopias, antiutopias fantasmagóricas. Às vezes as coisas vão ser um tanto contraditórias ou paradoxais ou até uma certa aporia, né? As utopias, antiutopias que seriam das comunidades, né? E as utopias da possibilidade das possibilidades das narrativas. Então, eu separei um pouco, né, alguns conjuntos de filme que vão estar trabalhando um pouco nesse sentido. Eu acho que eu espero conseguir compartilhar. Agora eu não consigo mais ver ninguém, então se não tiver dando para ver, por favor, me avisar, por áudio, porque eu não consigo mais ver a telinha. Eu queria começar falando um pouco desse filme que chama Maldição Tropical, da Luisa Marques e Darks Miranda, que é um filme que vai. A primeira coisa que chama atenção nele, né, que ele é um filme quase todo composto com material de arquivo. Mas para repensar o uso desse material de arquivo, reconstruir uma narrativa, né? Ele é um filme que se passa ali no Aterro do Flamengo, no Museu da Carmen Miranda, e vai se rearticular aqueles filmes dizendo da montagem do Aterro do Flamengo, da construção do Aterro do Flamengo e toda a dimensão da ideia de modernidade que traz essas reformas, né? Ao mesmo tempo, ali existe o Museu da Carmen Miranda, que é um museu abandonado, e que, diante de todas as falências, das utopias, desses ideais utópicos da modernidade brasileira, só resta aparecer a Carmen Miranda, enquanto fantasma, como a gente vê aí dançando, né? Então, de certa forma, é um filme que vai trabalhar com a desconstrução de ideologias nacionais, com os modelos de modernidade que a gente tinha, mas ao mesmo tempo vai pensar numa reconstrução carnavalesca do país, né? A Luísa vai estar trabalhando muito com materiais de arquivo, né? Esse outro filme dela, do ano passado, chama Zona Abissal, já vai ser um filme que vai estar pensando a partir da ideia da Transamazônica. E desse ser subterrâneo que está aí repensando as possibilidades de um outro país, né? Eu acho muito interessante esse trabalho de arquivo, né? Porque é um trabalho de arquivo que está se reconstruindo e se reconstituindo, não como uma forma de reafirmar, a história de um país, mas justamente de desconstruir tudo isso, né? Uma coisa que o Reinaldo Marx diz de um trabalho de um arquivo, não para reafirmar o poder, mas um trabalho de arquivo anarquivista que vai misturar os índices, né? Então, por exemplo, uma coisa que é muito interessante nesses filmes da Luísa é como ela não ela desierarquiza as imagens dos filmes, né? Ou seja, uma imagem oficial tem o mesmo valor de uma imagem de GIF de internet, tem o mesmo valor de uma montagem tosca, etc., né? Ou seja, a gente vai tirar toda essa ideia de arquivo, né, como lugar de preservação de uma memória oficiosa, né, e de um lugar da hierarquia do poder para se reconstruir de uma outra forma, né, e repensando nessa mistura outra possibilidade de país, né. Um outro filme, né, que eu acho que vai trabalhar também dentro dessa perspectiva fantasmagórica, assim, é Os Jovens Bauman, da Brulha Carvalho de Almeida,
que, como vocês podem ver aí, é a imagem do próprio filme, como vocês podem estão vendo, essa é uma imagem do filme, é feito, o filme todo é gravado em VHS. É, o filme é sobre uma família numa chácara, é uma imagem de outro tempo, né? É, que se passa nos anos 90, então eles estão filmando as férias, né? Que é esse tipo de imagem, cinema cotidiano que a gente tinha. E eles filmam e eles desaparecem. Essa família, esses jovens todos, eles desaparecem. Essas aí seriam, teoricamente, as últimas imagens, né? Um pouco que tem na Bruxa de Blair, né? Assim, aquela câmera que foi encontrada, aquelas imagens, vamos ver aí o que acontece. E aqui a gente tem mais ou menos um pouco disso, né? Mas eu acho muito interessante pensar nesse filme que ele já vai reativar essa imagem, a própria imagem já é muito fantasmagórica, né? São essas imagens de VHS, como um último respiro de uma comunidade que poderia ser, que seria possível nos anos ainda 1990, antes da chegada desse neoliberalismo, né, com a força que chega com o FHC, né? O neoliberalismo chega com o governo Collor, né? Inclusive, as propagandas eram bastante nisso, né? Quem tem meia idade ou mais deve se lembrar das propagandas do elefante, que falavam um elefante incomoda muita gente, dizendo que o elefante era o Estado, que precisava das reformas, né? Mas desse desaparecimento da ideia de comunidade, né? Mas ao mesmo tempo, né, quando o filme vai se reconstruir como o desaparecimento da ideia de comunidade, ele vai ao mesmo tempo desejar a volta dessa comunidade, né? O que eu acho que tem muito a ver também, e daí, né, essa comunidade fantasmática, né, essa comunidade que desapareceu e que fica esperando o retorno, né? Um outro grupo de filmes vai pensar na ideia, na própria ideia de comunidade, né? Assim, dentro da dissolução dessa comunidade, é possível pensar outra, como comunidades imaginadas, não sem fricção, né? Não sem ambiguidade, ou seja, não é possível, né, na contemporaneidade, talvez pensar numa utopia nesse sentido tão clássico de uma sociedade perfeita em que não existem muitas arestas para serem feitas, né? Mas uma comunidade que vai estar em constante fricção, né? Isso, por exemplo, acontece no filme Inferninho, né, do Pedro Diógenes, do Grupo Parente, que é um Inferninho é um clube que a gente tem esse grupo de pessoas, como vocês podem ver, tem esse homem coelho, tem esse velho, daí tem o moço com cabeça do Mickey e tem um marinheiro que chega nesse inferninho, né? E tá aí tentando encontrar um lugar do mundo, né? Obviamente, né, assim, em vez de ser tão pontual no que seria isso, podia estar dentro desse grupo desses anormais, né, para pensar num termo mais Foucaultiano, né, de todas essas imaginações minoritárias que estão dentro do clube ou dentro de um devir minoritário, né, assim, dos mais diversos possíveis, imagináveis, pragmáticos, cotidianos ou inimagináveis, né? Para pensar, de certa forma, uma comunidade imaginada ali, né? Que, de certa forma, por mais que tenha fricção, também existe uma segurança de existência, né? Que vai estar mais ou menos também presente no Bacurau, que a Lola aí brilhantemente nos apresentou. Eu trouxe a imagem no museu, né? Porque eu acho que, como eu estava dizendo, de fantasma, eu acho que essa fricção do passado com o presente tá muito constante nesses filmes, né? Assim, de certa forma, e é o museu, né? O lugar de onde se retiram as armas da resistência, né? Contra os invasores estrangeiros, né? E Bacurau também vai, de certa forma, construir essa comunidade, né? Dentro, como a Lola bem explicou, né? Dentro, por mais que ele pode ser distópico, de certa maneira, né? Assim, lembrando, inclusive, outros filmes distópicos como Battle Royale e tal. Ele vai também ser uma utopia dentro dessa ideia de comunidade. E mais ou menos isso também vai acontecer em outro filme de ficção científica, que é o Branco Sai, Preto Fica. Mas aqui, assim, já é um pouco a destruição da comunidade, mas como os jovens Bauman, ele vai reativar uma ideia de comunidade que foi impedida de continuar a existência, né? O Branco Sai, Preto Fica já não é mais essa ideia, né? Mas é uma coisa que já vai remeter a ditadura.
O outro grande bloco de filmes, né, eu vou citar aqui mais filmes, é o que eu estou chamando de utopias de outras narrativas, né, que é, de certa forma, uma possibilidade de que a utopia já não está numa grande narrativa de um grupo majoritário, né, mas na possibilidade de narração dos grupos minoritários. Né? Esse primeiro filme, ele é, né, assim, chamar de uma utopia, um documentário, né, e é um documentário que, de certa forma, denuncia toda a desestruturação das relações de trabalho, que é todo mundo, né, produzindo jeans nessa cidade, que agora me fugiu o nome. Só que existe sempre, né, enquanto uma comunidade que está se movimentando um ano inteiro para poder viajar para o litoral quando o carnaval chegar. Então, assim, por mais que existe uma certa desestruturação social, ainda existe uma união nesse velho, né, nessa velha, uma, de certa forma, uma velha reativação dessa utopia do sertão que vai virar mar. Arábia, né, que eu acho que é um dos filmes que a gente, um pouco incontornáveis, ele está dentro também dessa possibilidade da narrativa. E o Arábia, ele tem um modelo, né, bastante realista, um filme bastante realista, né, e ele tem esse modelo, né, é um diário que é encontrado, e daí a gente está acompanhando o diário desse trabalhador de metalurgia, né, seus sonhos, desafios, etc. Só que é no encontro com esse diário que existe uma possibilidade de narração da sua própria história. O que vai acontecer mais ou menos também, né, do mesmo diretor, 7 Anos em Maio. Que, na verdade, esse já é um pouco diferente, né, mas é um filme que se passa quase todo no mesmo lugar, com o cara contando a sua história, assim, né, com essa possibilidade de que se narre a própria história, né. Isso é muito interessante, né, porque no Arábia a gente vai ter essa construção, né, cinematográfica, que daí a gente está narrando em terceira pessoa com uma câmera, e aqui a narrativa é a gente ver esse personagem contando a sua própria história. Né? Ela não é reencenada, né, como muitos filmes utilizam. Né? A gente vê a própria. Né? Então é um curto, 7 Anos em Maio é um curta, e ele vai ser o tempo todo essa narrativa. Aqui no Coração do Mundo, do Gabriel Martins, Maurílio Martins, existe essa pequena comunidade de... Tem esses dois personagens, né, e tem uma terceira, que é interpretada pela Grace Passot, que vai estar, inclusive, em 3 filmes aqui seguidos, que vai estar pensando em como sobreviver, né, constituindo umas pequenas comunidades. A mesma coisa no Temporada, né, que esses aí são agentes de saúde... ficam verificando a dengue na cidade, né? Mas, assim, apesar de todas as desconstruções, né, a gente começa a ter essas outras construções de narrativas de outros públicos, né? A mesma coisa desse do Baronesa, né, da Juliana Antunes, que é um documentário, a gente não sabe exatamente o que é documentário, o que é encenação, mas de duas mulheres que moram numa comunidade que sonham mudar para outra, né? Uma outra invasão para fugir, de certa forma, da violência, poder cuidar dos filmes. Esse é o Vaga Carne, da Grace Passot, que é baseado na peça de teatro dela, né, que depois virou filme. E que investiga a possibilidade de uma voz de uma mulher negra poder falar. Né? Isso. Então, de certa forma, o que eu acho que boa parte, né, desse último bloco de filmes está fazendo... é pensar na possibilidade utópica das outras narrativas surgirem, né? Tanto construindo as possibilidades dessa narrativa, eu vou fechar aqui, parar esse compartilhamento. 2 minutos, né? Tanto enquanto possibilidade de contar essas histórias, mas também naquela problemática que a Spiva que vai dizer, porque algumas vezes... que algumas vezes o subalterno vai falar quando demonstra as impossibilidades que ele fale. Então, eu acho que isso faz.
E, de certa forma, uma coisa que eu tenho percebido muito, e daí concordando mais uma vez com a Lola, o cinema contemporâneo, ele não vai apresentar tão necessariamente essas curvas de ascensão e curva desses gestos utópicos do cinema, porque ele também se configura de uma outra forma. Boa parte da tradição do cinema brasileiro, que a Lúcia vai tratar, trata de um certo cinema realista, né? Esses filmes, principalmente esse primeiro bloco, né, tanto os filmes da Luísa quanto o Inferninho, Bacurau, eles não vão estar mais dentro do realismo e eles vão ser, acredito eu, né, o tempo todo utópicos e antiutópicos, né? Eles vão ser um movimento que é paradoxal mesmo, né? E nesses filmes ainda realistas, a gente ainda vê um pouco algumas curvas sendo desenhadas, né? Dentro da possibilidade de ser utópico e dentro da possibilidade de ser antiutópico, né? Mas o tempo todo, a possibilidade de ser utópico é a possibilidade de conseguir contar a própria história, né? Eu acho que isso é uma coisa interessante, né? Um cinema brasileiro que é tão constantemente ligado ao realismo, né? De certa forma, começar a construir filmes que fogem um pouco desse padrão e que, de certa forma, vão encenar as outras possibilidades desses gestos utópicos, tanto enquanto possibilidade de imaginar o futuro, quanto de dizer dessa própria impossibilidade. Eu acho que é isso, né? Deu 20 minutos certinho, e eu acho que a gente pode continuar a conversa depois. Obrigado. Muito obrigado, Pedro, pela sua exposição. Foi bem enriquecedora. E, como a gente já falou, né, a gente vai deixar as questões para o final, agora, depois da fala do Suênio, que é o próximo. Então, eu passo a palavra para ele. Boa tarde a todos e a todas. É um prazer estar aqui participando do Minuto, né, pela segunda vez. Eu gostaria de agradecer o convite do grupo de pesquisa, literatura e utopia na pessoa da professora Hildeney, com quem eu já venho mantendo contato há algum certo tempo. E para falar, né, nesse painel, eu escolhi falar sobre Margaret Atwood, né, escritora canadense, com a qual eu já venho me dedicando, né, cuja obra eu venho me dedicando desde o mestrado. Eu vou pedir só um tempinho para como eu posso compartilhar aqui os slides. Pronto, eu espero que vocês estejam vendo. Então, eu falo daqui de Campina Grande, sou professor de Língua e Literatura Inglesa na Universidade Federal de Campina Grande, né, na UFCG, e vou falar um pouco, né, sobre a utopia de Margaret Atwood no seu formato audiovisual, né, como propõe, como é a proposta do painel. Então, eu trago aqui essa imagem que é de um graphic novel, que inclusive eu comprei recentemente, de The Handmaid's Tale, ou Conto da Aia, né? Eu acho que muitos de vocês já assistiram a série, né? Que passa aí nas, né, plataformas de streaming. Eu acho que, não sei, não vou lembrar. Mas essa aqui é uma cena que abre o romance distópico, né? Que alguns da crítica costumam dizer que seria uma distopia crítica feminista, tal. E é um ambiente em que as aias, elas ficam lá, né, sob a vigilância das tias, né? E é um centro vermelho, como é chamado, que no passado, né, era um ginásio esportivo. E as tias, que são essas que estão caminhando, né, entre as camas, são tipo as patrulheiras, né? O controle social é uma característica bem marcante das distopias, né, dentro do gênero distópico literário. Aí aqui seria uma outra imagem do mesmo graphic novel, no qual a gente
ver a apresentação da protagonista, né, que tem aí no momento que ela está se preparando para ir às compras, né, e tem aí ela na casa do comandante e ela se apresenta: meu nome é Alfred e aqui é onde eu vivo, né? Só para lembrar que Alfred, né, não é o nome dela verdadeiro, esse é o nome dado. E temos aí o of, né, que é de, e o nome do comandante seria Fred, né? Uma outra leitura seria dela estar oferecendo, né, não de maneira, vamos dizer, né, não pelo seu desejo, né, mas ela oferece, né, ou ela é obrigada a oferecer seu corpo para gerar filhos, né, para famílias que não podem tê-los nesse contexto distópico. Pronto, e aqui seria uma outra cena, uma outra imagem da distopia desse graphic novel, em que ela está se paramentando, né, e um aspecto emblemático da narrativa, que é acentuado na série também, assim como em qualquer outro formato em que essa obra foi adaptada, é as cores, né? Então, as aias, né, que são essas mulheres, né, ou poderíamos dizer que são escravas sexuais, ou úteros com pernas, que eu li em algum lugar, né, que elas teriam a função de gerar esses filhos para essas mulheres que não podem, né, numa sociedade fundamentalista em que, né, há um grande número, como eu posso dizer, um número crescente de infertilidade. Então, essas mulheres passam a ser relíquias e com o seu corpo explorado por essa sociedade. Então, ela até diz aí que ela narra que essas toucas, né, elas são uma forma que elas usam para não serem vistas e não para ver, né? E ela até argumenta mais a seguinte, mais adiante, que nunca ficou bem da cor vermelha, porque essa não é a cor dela, mas que ela é obrigada a usar porque se encontra nessa sociedade totalitária em que ela, né, vive. Então, assim, eu só queria dimensionar que esse romance de Margaret Atwood, ele foi escrito em 1985, né, mas muito recentemente, salvo engano, acho que a partir de 2017, eu acho que a procura por ele, e eu acho que coincide inclusive com o lançamento da série e tal, né, tem a ver até mesmo com esses discursos conservadores que emergiram nas últimas eleições, nessa onda de ultradireita, né, de, né, ultra neoliberal, e assim vai. Então, né, eu acho que a obra, mesmo escrita em 1985, ela se atualiza no contexto atual. Né? E eu me arriscaria a dizer que estamos vivenciando, inclusive no Brasil, um momento distópico, né? Infelizmente. Então, eu vou me apoiar na própria Atwood para falar de utopia e distopia, né? E tem um ensaio que ela tem, que é Escrevendo Utopia. Trago aqui essa tradução, que diz o seguinte: que a utopia é um exemplo extremo do impulso de ordenar. É a palavra deveria ser repetida de forma desmedida. Ah, e por outro lado, a distopia é sua imagem de pesadelo refletida no espelho. É o desejo de esmagar dissidências levado a extremos inumanos e lunáticos. Nenhuma das duas é o que chamaria de tolerante, mas ambas são necessárias para a imaginação. Se não pudermos visualizar o bom, o ideal, se não soubermos formular o que queremos, receberemos aos montes o que não queremos. Então, o que eu gosto da Atwood é que, além de escritora, né, engajada politicamente com as questões ambientais, né, ela também é crítica literária, né? Então, assim, os ensaios dela, tratando sobre a própria escrita e a escrita de outros autores, eles nos oferecem reflexões pertinentes, né? Inclusive para no que se trata, no que se refere ao gênero utópico e distópico. É claro que eu poderia trazer, mas por conta do tempo, eu vou me deter mais nessa reflexão da Margaret Atwood. E uma coisa que eu li recentemente, quando eu estava fazendo minha tese, que era sobre a trilogia Merara, né, foi esse neologismo, né, que a própria Atwood, ele
cria, né? Eu acho que a publicação é do, sim, de 2011, né, que está nesse livro aqui, In Other Worlds, SF and Human Imagination, né? SF que seria Speculative Fiction, né? Né, ou ficção especulativa, ou science fiction, né? Talvez a gente, como ela prefere se referir à própria obra como ficção especulativa, vamos manter a ficção especulativa. Então, utopia seria justamente essa combinação, como ela mesma diz, da utopia e a distopia. Eu peguei só essa ideia aqui e trouxe para vocês, que é a perfeita, né, essa combinação de uma perfeita sociedade imaginária, né, se a gente for lembrar até a obra que abre, né, o caminho para as produções posteriores, que é de Thomas More, né, Utopia, e o seu oposto, que na visão de Atwood, cada uma contém na versão, uma versão latente da outra. Né? Foi na fala da Lola, né, anteriormente, e ela, inclusive, ela ressaltou isso. E eu acredito nisso, né, de a utopia, né, dentro da utopia contém a distopia e vice-versa, o que pode ser a utopia de alguém passa a ser a distopia do outro. Então, assim, a gente percebe isso dentro da literatura. E muito recentemente, eu acho que com essa explosão e com a pandemia e que a gente teve que ficar mais em casa, filmes ou séries de TV, né, que a gente encontra facilmente nessas plataformas de streaming, eles vão trazer muito dessa tensão entre utopia e distopia. Num outro ensaio, quando a Margaret Atwood vai falar sobre Oryx and Crake, que é no que eu vou me deter a partir de agora, ela diz o seguinte: escritores escrevem a respeito daquilo que os preocupa, e o mundo de Oryx and Crake é o que me preocupa agora, neste momento. E isso ela diz antes de 2003, porque o livro foi publicado em 2003, então não vou precisar a data. Então, ela, né, pensando, refletindo sobre o romance que depois vai, né, vai ter duas outras sequências constituindo uma trilogia, né, ela já pensa nisso. Então, foi sobre essa obra que eu me detive, né, em 4 anos para estudar, né, onde eu pude observar mais atentamente os aspectos distópicos, não só distópicos, mas na esteira da própria autora, eu diria, né, dessa utopia, né, e eu mantenho aqui, né, porque até tem a ver com a proposta do nosso painel. Então, e agora? Né? Então, e agora vamos ver 2 pequenos vídeos para refletir um pouco, né, sobre a questão da utopia e da distopia, que são animações que a gente pode encontrar facilmente online. Então, vou reproduzir esse primeiro e, em seguida, eu falo mais um pouco. Pronto, como aparece aí na imagem, essa animação de menos de 1 minuto, ela é baseada no capítulo 1 do romance Oryx and Crake, e é uma animação feita por Zina Saunders, que é uma ilustradora, artista norte-americana. Então, assim, em 2017 ela, né, eu acho, produziu 5 pequenos vídeos, eu não encontrei mais, e em 2018 foi que eu tive opções para a gente poder expandir o escopo de discussão em termos de adaptação, né, do universo literário para as outras estéticas. Mas, assim, para a gente observar aqui, né, eu queria só salientar que esse primeiro capítulo já introduz o protagonista, né, que é Snowman, que se autodenomina dessa forma, que no passado era Jeannie, né, e ele
aparentemente seria o único sobrevivente da espécie humana que passa a conviver com os Krakers, que são humanoides que foram projetados, né? E após uma pandemia, né, criada também em laboratório e espalhada através de um comprimido, né, ele vai conviver, né, com esses humanoides e com animais que foram geneticamente modificados, né? Então, assim, eu, ao meu ver, a Zina Saunders, ela consegue contemplar muitas das ideias. A presença dessa protagonista, né, num momento de delírio, até porque a narrativa ela vai e volta, né, tá no momento presente, no momento, vamos dizer, pós-apocalíptico, e ele volta antes de a pandemia acontecer e tal, né? Tem a presença de alguns elementos, como o relógio, que não dá para ver a hora, que inclusive ela enfatiza, né, a narradora, a narradora não, a voz narrativa enfatiza que é zero hora nesse momento em que Snowman está sozinho convivendo com esses seres que foram criados, projetados para substituir a espécie humana. Então, uma distopia se configura, né, por vamos dizer, cientista maluco, que é o Craig, e ele faz até mesmo com o ideal utópico, né? Porque ele cria esses humanoides de maneira que eles são vegetarianos, eles não são territorialistas, e não teriam, né, vamos dizer, o traço negativo da humanidade, né? Vamos prosseguir para o próximo, aí eu falaria mais adiante. Pronto, é esse aqui, que é do capítulo 3. Pronto, então, a exemplo do vídeo anterior, aqui também temos a presença, né, do protagonista, o Snowman, e que ele fica, né, até no momento de delírio, ele vê essa mulher como se fosse emergindo das águas, indo para o céu, que a gente pode pensar que poderia ser a própria Oryx, que é, né, a personagem que intitula também, parte que está no título, mas que ela já está morta no momento, né, que a narrativa se inicia, né, a gente só conhece a partir dos flashbacks a partir vamos dizer, do personagem principal. Né? Então, outra coisa que a gente vai visualizar aqui seria a instabilidade climática, o sol forte, o ruído dos insetos, né? O que denota alguma coisa da instabilidade do planeta, o calor, a luta pela sobrevivência, né? A narrativa como um todo, a trilogia, ela pega esse fio mesmo do mote, do tema da sobrevivência, que é um aspecto tão recorrente dentro da literatura canadense, como pontua a própria Margaret Atwood, mas que a gente percebe que a sobrevivência é algo universal, é algo que, inclusive, a gente teve que passar muito recentemente, né? E outra coisa que esse vídeo traz é a referência à extinção dos animais. Inclusive, há um jogo que faz alusão a isso, que é Extinctatron, que o protagonista, na sua infância e adolescência, costumava brincar, jogar com o seu amigo Craig, né?
que era um jogo de videogame, mas online, através do computador, em que, né, eles utilizavam nomes de animais que já estão extintos, né? E se eu poderia dizer que a maioria dos animais não existe mais, né? Algumas poucas espécies, ou as que existem são aquelas que foram geneticamente modificadas, né? Então, tem um ecocrítico estadunidense, o Bill McKibben, que ele fala a respeito do fim da natureza, um mundo pós-natural. Eu, né, consigo vislumbrar nesse contexto da obra de Atwood, um mundo pós-natural, né? Até porque a narrativa, quando começa, a gente, eles Oi, estão... Um minuto só, tá? Pronto. Então, vou me direcionar para a conclusão, porque depois a gente poderia falar mais. Então, algumas considerações para o momento, né? Para o minuto dois. Gostaria de enfatizar que as adaptações dos textos literários têm nas suas estéticas a potência em... distópico. Então, para além disso, né, e Oryx and Crake, né, que além de ser uma utopia, eu estudei recentemente, e a gente pode classificá-la como um cli-fi, como pertencente, ou trazendo elementos do gênero cli-fi, que seria climate change fiction, ou ficção climática em português. E para finalizar, eu vou citar a própria Atwood, que ela disse que utopias são satíricas e distopias, além de sátiras, são advertências terríveis, sombras escuras lançadas pelo presente para o futuro. Eu agradeço a atenção de vocês, né, e fico aguardando os comentários logo em seguida. Ok, muito obrigada pela apresentação, foi bastante esclarecedora. Então agora eu vou abrir para os comentários, né? Já temos algumas perguntas que já foram feitas um pouquinho antes. Vou esperar todo mundo entrar. Isso. Eu vou ler a primeira pergunta aqui, que está um pouquinho para cima no chat, da Annalise Leandro. Ela pergunta: Lola, você vê alguma ligação entre esse mapa apagado, né, de Bacurau, e a sua ligação com o Google Maps e as curtidas? Está aí na tela para quem quiser. Oi, Annalise, saudades. Eu não entendi muito bem a pergunta, quer dizer, entendi, mas você pode dar um exemplo melhor? Como assim... Como assim essa ligação? Certamente tem ligação, mas como assim o Google Maps e as curtidas? É no sentido de se a gente não receber curtidas, a gente não existe? É isso? Não sei se você pode responder. A da globalização... Ah, de tudo estar no mapa no online, certo. Certamente tem. Eu acho que o que Bacurau mostra, claro que tem que pagar e tem que ser poderoso, né, para fazer alguma coisa, um país, né, uma cidade desaparecer, a gente vê no dia a dia, né? Quer dizer, a gente... As plataformas, por exemplo, elas têm o poder de fazer as coisas desaparecerem. Imagina o Google, por exemplo. Se o Google não quer, se o Google quer esconder alguma coisa, ele simplesmente vai tirar da busca, né, na primeira página. Porque pouquíssima gente vai além da primeira página numa busca do Google, por exemplo, né? Pouquíssima gente vai além das 10 primeiras páginas, quase ninguém, assim, tipo, mais de 90% fica só na primeira página. Então, imagina que você é o Google e alguém está criticando alguma coisa do Google, né? Está denunciando alguma coisa de plataformas e você não quer mostrar, você não quer que as pessoas saibam disso, saibam dessa denúncia. É muito fácil, é só jogar, né? Sei lá, terceira página, coisa assim, que fica fácil esconder. Então, isso está sendo bastante usado. E a gente vê também outras plataformas também dando preferência à direita, né? Os algoritmos puxam para a direita, já tem várias provas disso. Isso é terrível para a democracia. Então, eu acho que é mais por aí, né? Quer dizer, esse sentido de desaparecer do mapa, né?
Isso, e principalmente nas comunidades, a atenção certamente não é boa. Às vezes é melhor desaparecer, né? Isso, é, a Riali está falando que o boicote do Instagram, diversos ativistas ocorrem principalmente ocultando o perfil das buscas. Exatamente. Isso está se tornando muito conhecido. E é uma estratégia fantástica, né? Você realmente consegue fazer alguém desaparecer. Tem muita gente na esquerda, canais de esquerda, reclamando que canais que tinham, por exemplo, AdSense, né? E de repente viram a renda cair demais. E são canais, por exemplo, de jornalismo independente, que depende, que não aceita patrocínio de governo, por exemplo. Eu estou pensando no Viu Mundo, né? Que já tem muitos anos, acho que 20 anos, né? E agora está fazendo uma vaquinha virtual para pagar um processo de R$20 mil que perdeu de uma médica. E um processo de 2015, né? Dos mais médicos. Então, justamente, aí eles estavam falando que não tem, que eles não aceitam patrocinadores, né? Mas, e por causa disso, por causa do algoritmo das plataformas, eles não estão mais recebendo o mesmo número de visitas, né? Não recebem, a renda do AdSense caiu demais. Então, fica difícil. Muita gente está reclamando disso. Exato, Nanice. É apagar as autoridades. Isso. E aí o Juni disse também, bela metáfora para o tópico, lugar que não existe. Neste caso, com uma função nefasta no enredo. Exatamente. Bom, acho que é mais ou menos isso que eu tinha para responder. Desculpa, Nanice, se você pensou em outra coisa, talvez. Eu mandei essa referência, né? E já foi colocada aí no chat. É que eu não conseguia responder direto nos comentários, aí eu mandei, acho que para o chat privado e puseram aí. Então já tá. Saudades, Heloísa. Saudades de todos vocês. Oi, os gestos utópicos que a Najib vai apontar. Ela faz é um livro bonito até, né? Porque ela vai pegando vários tropos, assim, para dizer, né? Por exemplo, ela vai começar o livro com imagens do mar. Então, ela vai pegar tanto Deus e o Diabo na Terra do Sol, como Terra em Transe, até Os Incompreendidos, né? Que é o filme francês, para chegar até os filmes contemporâneos, como Baile Perfumado e Abril Despedaçado, né? Como essas imagens do mar vão indicando essas curvas de ascensão de uma possibilidade de país, né? De existência de um país, quanto a essa própria impossibilidade, né? Ela vai pensar também esses outros filmes, como Central do Brasil, vai pensar nas mudanças das antropofagias, né, como Hans Staden, Como Era Gostoso Meu Francês e Macunaíma constroem essa própria ideia no Brasil. Tem um período sobre os Orfeus, né, tanto ela usa, inclusive a peça, né, do Orfeu da Conceição, mas o Orfeu, o francês, e o Orfeu do Cacá Diegues, se eu não me engano, é do Cacá Diegues, né, com Tony Garrido. Depois, no início do século XXI, ela vai ter dois momentos. Ela vai te chamar de Utopia Interrompida, que é o Cidade de Deus. E, no último capítulo do livro, ela usa o termo distopia. É o único momento que ela vai falar do Invasor, do Beto Brandt, como uma distopia brasileira, né? Então, são esses os filmes. Oi, Elô. Você deu oi aí, né? Acho que eu respondi a pergunta, né? Ela faz um pouco mais esses movimentos entre temas transversais do cinema, né? Tanto o mar, quanto Orfeu, quanto
a relação centro-periferia, né, contra a antropofagia, do que blocos teóricos, como eu tentei fazer. Né? Nesse ponto é um pouco distinto. Cadê? Tem também a próxima pergunta, é da Ednei. Ela comenta, né, também, ela agradece pela fala da Lola e comenta, né, sobre a mescla entre utopia e distopia em Bacurau. Né? Aí, em seguida, ela pergunta o seguinte. Além das muitas conexões que você fez, havia também pensado no nome do Lunga em relação ao orixá andrógeno, Logun Edé. Você tinha pensado nisso? O que você acha dessa possibilidade? Bom, eu não sei nada de orixás, então realmente não tinha pensado. Mas eu acabei de procurar, né, esse orixá, tem tudo a ver, né? Quer dizer, é um orixá caçador, guerreiro, né, que eu vi que em alguns terreiros ele é considerado um orixá andrógeno, mas em geral ele é considerado um orixá totalmente masculino, mas acabei de descobrir isso aí. Mas acho que você foi a primeira pessoa a ver essa ligação, Ildinei. Você devia publicar um paper só sobre isso, porque eu coloquei no Google, né, pelo menos Lunga, assim, né, e o orixá, e não apareceu, mas claro que tem a ver. Ah, claro, né, Analise, tem que ser rápida, porque só responder não sei, não sei, não sei, fica muito mal para mim, né? Mas eu realmente não sei. A próxima é a Yusne também, ela agradece ao Suênio pelo material e pelas animações, né? Comenta que eram animações que até então ela não conhecia. Ela também agradece ao Pedro, né? Como vocês podem ver. A próxima pergunta está lá embaixo, da Analice Leandro. Ela pergunta ao Pedro. É na tela, né? Pedro, você acha que esse abafamento, entre aspas, esperança temporária, do cinema brasileiro tem a ver com essa alternatividade mais à esquerda em alguns e o momento terrível em que vivemos? Eu não sei, assim, na verdade, né? Ao mesmo tempo, a gente fez esse... Na verdade, assim, o que eu percebo, assim, né, daí é uma coisa meio bastante impressionista. Assim, dentro, majoritariamente, do cinema, o que a gente tem, basicamente, que está surgindo no cinema, o que ocupa boa parte do cinema nos últimos 6 anos, sei lá, é filme de bonequinho, né? Assim, é filme de super-herói, é Marvel, é super-homem, e é tipo assim, um loop infinito desses filmes. Alguns bons, outros nem tanto, tal, mas que isso determina, assim, e domina todo o cinema. Assim. Eu estou dizendo isso porque, assim, querendo ou não, assim, dos anos 90, que é um período que eu cresci, a gente tinha uma diversidade um pouco maior de filme, mesmo quando era dominantemente estadunidense o cinema. Assim, nos anos 90 a gente tinha Jurassic Park, daí tinha Titanic, daí tinha filme de ação, tinha filme de suspense. Assim, tinha mesmo sendo o filme estadunidense, ele era tipo diverso, né? Hoje em dia a gente não tem nem essa própria diversidade dentro dos filmes que vem de fora. Ao mesmo tempo, se a gente pensar também comparado aos anos 90, a gente tem muito mais espaço de cinema brasileiro hoje do que tinha lá, porque o cinema brasileiro tinha praticamente morrido nos anos 90. Porque se tinha matado todas as formas de financiamento desses filmes, né? E foram retomando. E hoje em dia a produção é muito maior do que nos anos 90. Assim. Agora, em contraponto em outros momentos, né, assim,
O Brasil já teve uma tradição de um cinema que enchia, cinema brasileiro que enchia teatro. Nunca foi também esses filmes de arte, né? Assim, de arte, entre aspas, né? Assim, nunca foi Glauber Rocha arrasando quarteirões de cinema, né? O Carlos Reichenbach e tal. Mas a gente tinha Atlântida, que lotava os cinemas brasileiros, a gente teve nos anos 70 e nos anos 80, que era os pornô chachada, que lotava cinema, e, querendo ou não, assim, ao menos desde o início dos anos 2000, a gente tem algumas ondas, né, e a gente tem um cinema popular brasileiro. Se pegar os maiores públicos brasileiros, né, tirando os filmes de Edmar Cedo, que eu acho que não conta, porque eles compravam ingresso e distribuía, grande parte dos maiores públicos brasileiros não são mais os filmes dos Trapalhões, que eram quem, de fato, levava a gente no cinema, mas são esses filmes de comédia aí, da Globo Filmes aí, como é que é aquele lá da Tony Ramos e da Glória Pires, que eles trocam, os filmes do Paulo Gustavo, isso tudo ainda enche muito o cinema, o que eu acho. E esses filmes, entre aspas, alternativos, que é boa parte do que eu disse, né, assim, Bacurau ainda passou no cinema, mas desses filmes que eu vi sempre foram, eu acho, acredito, né, muito mais em cinemas de gueto, assim. Esses filmes todos que eu citei, que, surpreendentemente, tirando um ou dois, eu vi todos no cinema. E eu não vi em Belo Horizonte, né, que, digamos, eu vi quase todos em Maceió. Ou seja, existe essa circulação desses filmes em salas alternativas menores, que não são esses complexos de shopping. Mas não tem público também, né? Assim, eu vou dizer, assim, eu fui na sessão, se eu posso dizer, foi na sessão no Coração do Mundo, no Cinearte Pajussara, tinha três pessoas. Eu, Carol, que é minha esposa, e mais uma pessoa que saiu no meio do filme. E era, tipo, sábado, sabe? Não era quarta tarde, não. Assim, então, ou seja, o filme tá no cinema, mas o público não vai ver filme. Eu acho que também, aí a gente tem que pensar, tem uma mudança, as pessoas não querem mais, vão frequentando cada vez menos cinema, porque fica vendo as paradas no streaming e tal. Enfim, eu acho que é, eu não sei, assim, eu acho que ainda, eu acho que o cinema ainda sobrevive, ainda enquanto posição contra-ideológica no Brasil, assim, surpreendentemente. Mas é esse cinema de gueto, né, assim. Esses filmes eu acho que não estão ainda sofrendo uma censura direta igual o Marighella teve, né? Demorou 2 anos para conseguir, mas tá aí, né? E daí foi um lançamento relativamente grande em termos de pandemia, né? Do filme. Eu não vi, então eu não posso nem ficar opinando muito sobre ele. Mas aí eu também, assim, eu não sei dizer. Obviamente, os filmes que eu tratei aqui são filmes menores de gueto. Apesar que eu acho que alguns, obviamente, poderiam passar no Tela Quente. Assim, no Coração do Mundo, podia passar no Tela Quente. Assim, um filme. O pessoal tem a MC Carol organizando para assaltar uma casa. Assim, sabe? É uma parada assim, o filme. Não é uma narrativa super bizarra, tipo. Super experimental ou esquisito, estranho, tipo Inferninho, né? Enfim, o que eu sempre lamento é uma falta de diversidade tremenda, assim, né? Nem que tenha os filmes estadunidenses, né? É um pouco que a gente tem problema na rádio, assim, eu lamento que tenha sertanejo, né? Eu lamento que só tenha sertanejo. É isso. Então, a Annalise também tem uma pergunta para o Suênio. Ela pergunta, né, ele, se você acha que a utopia vai resgatar, né, as utopias dessa onda tão distópica? Boa pergunta, Annalise. Eu não sei, né? Na verdade, é um neologismo criado pela própria Atwood, né? Mas, assim, talvez seja uma maneira até de reforçar ou de salientar que dentro da distopia a gente vai encontrar o utopismo, né, e vice-versa. Eu acho que é mais por esse caminho, né? E nessa onda tão distópica, a gente precisa manter esse sentimento utópico que dias melhores virão, né? Então, assim, eu mesmo, né, me mantenho sempre otimista, apesar de tudo que vem acontecendo, das agruras que a gente tem vivenciado no momento,
né, da pandemia, no contexto político brasileiro, uma economia, né, devastada. E, assim, né, eu acredito que sim, né, vou seguir a minha autora, né, favorita desses últimos tempos, né, que vem estudando, vem me dedicando. Eu acredito que ela está sempre antenada, e é porque ela percebe isso, até porque os textos, né, que aqui faço referência, embora estejam mais categorizados dentro da distopia, a utopia está lá, né, sempre presente. Então, essa tensão é algo permanente, né, até para quebrar essa dicotomia, né, de um positivo e um negativo, de um otimista e outro pessimista e tal. Não sei se eu respondi a pergunta, mas... Muito obrigada. Eu queria saber também se vocês que estão na mesa, né, têm uma pergunta para os seus colegas, se eu quero debater algumas ideias. Podem ficar à vontade também para perguntar, se manifestarem. Uma coisa, Pedro, você falou de tela quente, né, de filmes brasileiros que podiam passar no tela quente. Eu me lembrei o sucesso que fez, né, Bacurau ano passado, né, acho que foi no final do ano passado, depois de um ano e pouquinho que tinha estreado nos cinemas, aí passou no tela quente. Foi um festival também, né, você falou muito, muito, ressuscitou, quer dizer, não ressuscitou, né, porque o filme não tinha saído da cabeça das pessoas, mas levou para muita gente que não tinha ido ao cinema, né, e viu na televisão e adorou, né, então o filme é realmente um, Bacurau é um sucesso estrondoso mesmo. E um ano ou dois atrás, agora não lembro exatamente, também passou Central do Brasil de novo na tela quente, homenagem aos 90 anos da Fernanda Montenegro, se eu não me engano, e também bombou horrores, assim, eu fico meio impressionado, por que não, né, assim, por que não, né? Por que a gente repete tanto a mesma coisa, né? Como se quando passar a Marighella na televisão, também vai ser um super sucesso, porque é um filme bem comercial, quer dizer, é totalmente revolucionário, porque mostra um personagem revolucionário, porque é um filme perseguido, né, pela direita, mas mesmo assim... É um filme cheio de ação, né? Cheio de violência. É um ótimo filme. Ah, não, tô doido para ver. Carol gostou bastante. Mas eu ainda tô com medo do cinema um pouco. Eu também não vou mais. Eu queria agradecer também a fala da Lola e do Suene. Eu acho que foram... Acho que são... falas que ajudaram também a pensar várias questões aqui que eu estou reelaborando nas minhas ruminações. Eu agradeço também a oportunidade, né, e poder participar com Lola e Pedro, né, não os conheci até então, acho que Pedro já tinha visto rapidamente, então, assim, um prazer estar aqui com vocês, partilhando esse momento de aprendizado no que se refere à utopia, à distopia, e agradecer mais uma vez, né, a organização do Minuto, né, e a Kelly por nos guiar nesse momento. Isso eu também agradeço. Suene, eu acho que a gente já se conhece, porque eu vivo assim em outra mesa, pelo menos eu lembro do seu nome e do seu rosto, que para mim é muito. Tá bom, obrigado, Lula. Desculpe. Não, eu acho que a gente... último, né? Do último evento, eu acredito. Mas foi uma mesa muito legal. Acho que dialoga, sabe? O que a gente falou dialoga bastante entre a gente. Eu queria agradecer mais uma vez vocês três pelas exposições, pelas falas. Para mim foi bem interessante, foi muito enriquecedor, e agradecer, né, pelo tempo que vocês tomaram para participar, e agradecer também o pessoal que assistiu, né, que perguntou, que participou, muito obrigado, e lembrar vocês que está tendo Black Minute, que é a venda, né, dos livros, tem um link no chat, mas ali para cima,
E também lembrar de quem não assinou a lista de chamada para assinar, porque assim que encerrar, já está encerrando, né? Assim que encerrar aqui, eu vou também encerrar o tempo de resposta da lista de, de presença, tá bom? É, muito obrigada, mais uma vez, por todo mundo que participou. E a gente, daqui a pouco tem o próximo, né? Próximo, acho que é hoje, não, perdão, acho que por hoje é isso. Então, tá bom. Muito obrigada. Obrigada, gente. Saudades para todo mundo. Saudades. Abração aí, Pedro. Resista, tá? Espero que você e a Carol estejam bem.